question. I would like to welcome everyone to hearing number 34 of the 190th regular session of the theater sessions of the Commission. And the name of the hearing is State Responsibility for Human Rights Violations Arising from Commercial Activities in Brazil. It is a hearing requested by a number of civil society organizations. And I welcome the civil society organizations and I thank you for your interest in having this hearing. And I want to also recognize representatives of the state. Thank you very much for your participation and your engagement and your commitment to the Inter-American Commission on Human Rights. We really appreciate that. I would like to apologize for Commissioner Bulkan, who is the rapporteur for the rights of Indigenous people and really wants to be here. He wants to be here. But wherever he is right now, he is experiencing an electricity cut, which has affected his connectivity by Wi-Fi. So as soon as he gets that back, he will join us. And I also, I believe Commissioner Bernal is with us, as well as Executive Secretary Tanya Renon. I want to remind everyone that we have 90 minutes and 20 of the first 20 minutes will be given to civil society organizations for its presentation. The state will have an equivalent time of 20 minutes. The commission, we will also have questions or comments. And then we turn back to civil society for 12 minutes, the state for 12 minutes, and then we conclude. As we make our presentation, I would remind everyone to please state your name and your organization. So that those who are listening online who may be visually impaired can understand what's happening. And also, please remember that there's interpretation available here, Spanish, English, and Portuguese interpretation available. And also, those who are accessing the hearing online, whether YouTube or the Commission's website or Facebook, you can also access the hearing in your language, in one of those three languages. So with that, thanking everybody again for their participation, I turn over to the civil society organizations to present, and you see the clock is on the wall and you have 20 minutes. Thank you for your cooperation in advance and adhering to the time. Please proceed. Muito obrigada, senhora presidente, comissária presidente da Comissão Interamericana de Direitos Humanos e relatora para o Brasil, senhora Roberta Clark. Em seu nome, cumprimento todos os comissários, relatores, senhora Tânia, secretária executiva também da comissão. Para nós é uma alegria, uma honra estarmos participando desse 190 período de sessão da Comissão Interamericana. Cumprimento também os integrantes da delegação do Estado brasileiro aqui presentes e meus colegas representantes da sociedade civil. Meu nome é Tâmara Biolo Soares, eu sou advogada da Associação de Vítimas da Tragédia de Santa Maria e estou hoje acompanhada por Paulo Carvalho, Mônica Santos, Valdemir Alves e Maria Regina Silva, representantes e vítimas dos cinco casos de violações que serão ilustrados aqui, assim como Felipe Rota, Tatiele Estevão e outros representantes também da sociedade civil e dos peticionários. Nosso objetivo nesta audiência é fazer referência a uma sistemática situação de violação de direitos humanos no Brasil causadas por empresas, a uma sistemática falta de fiscalização da atividade empresarial pelo poder público municipal, estadual e federal brasileiro e ao sistema de justiça, processo penal e atuação do Ministério Público brasileiro que blindam empresários, grandes empresas e agentes públicos de serem responsabilizados por seus crimes. Ilustramos essa situação com cinco graves crimes que marcaram a história recente do Brasil. O incêndio da Boate Kiss, que matou 242 jovens em Santa Maria, dirigida pelos empresários Elisandro Spohr e Mauro Hoffmann. O rompimento da barragem de Fundão, em Mariana, que matou 20 pessoas e despejou 62 milhões de metros cúbicos de rejeitos de mineração pelas empresas Samarco, BHP e Vale.
O afundamento do solo de cinco bairros da cidade de Maceió e o desalojamento forçado de 60 mil pessoas em razão da mineração de salgema pela empresa Braskem. O rompimento da barragem do Córrego do Feijão, em Brumadinho, que matou 272 pessoas e despejou 12 milhões de metros cúbicos de rejeitos de mineração pela empresa Vale. E o incêndio que matou 10 atletas adolescentes de 14 a 16 anos no centro de treinamento do Clube Flamengo de Futebol. Essas tragédias denunciam as seguintes práticas sistemáticas violatórias de direitos no Brasil. Primeiro, empresários e altos executivos estão blindados pela justiça brasileira e pelo processo penal brasileiro. No Brasil, pessoas com poder não vão presas. No caso Kiss, 9 anos depois do incêndio, os empresários réus finalmente foram a júri popular e foram condenados por homicídio com dolo eventual quando se assume o risco de matar. 6 meses depois, no entanto, a defesa conseguiu a anulação desse júri e os réus estão em liberdade. No caso de Mariana, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região trancou a ação penal por homicídio contra todos os réus, incluindo os executivos das mineradoras. Já o Tribunal Regional Federal da Sexta Região concedeu habeas corpus ao ex-presidente da Vale, livrando-o dos processos penais pelo rompimento da barragem de Brumadinho. No caso do Flamengo, somente ano passado, 5 anos depois do incêndio, houve a primeira audiência de primeira instância no processo penal contra os dirigentes do clube. No caso de Maceió, não sabemos informar o estado do inquérito policial, porque este corre em segredo de justiça, sem que as vítimas tenham qualquer informação, o que viola seu direito de conhecer e participar das investigações e processos criminais. Em segundo lugar, além das responsabilidades dos empresários, todos esses casos têm flagrantes responsabilidades de agentes públicos. A Boate Kiss foi multada pela Prefeitura de Santa Maria por 3 vezes por irregularidades e nunca apresentou todos os alvarás que necessitava para funcionar, mas nunca foi impedida de funcionar. O Flamengo foi multado 31 vezes pela Prefeitura do Rio de Janeiro por irregularidades, mas foi apenas fechado seu centro de treinamento no dia depois da tragédia. A Agência Nacional de Mineração e as Secretarias de Meio Ambiente de Minas Gerais e Alagoas tinham pleno conhecimento dos riscos indevidos que as barragens de Mariana e Brumadinho e que a extração de salgema em Maceió representavam, mas permitiram que as mineradoras continuassem operando. O outro órgão que tinha pleno conhecimento dessas irregularidades eram os Ministérios Públicos Estaduais. Em todos os casos, o Ministério Público já estava atuando com inquéritos, laudos ou ações civis questionando essas irregularidades. No entanto, em nenhum caso a sua atuação foi suficiente para impedir as tragédias. Mais grave ainda, depois das tragédias, o Ministério Público deixou de processar judicialmente as autoridades públicas responsáveis, como prefeitos, secretários e fiscais. Pasmem, senhoras e senhores, em nenhum desses 5 casos há qualquer autoridade pública respondendo judicialmente por sua atuação, não porque não haja responsabilidade, mas sim porque foram excluídos de escrutínio judicial. O Ministério Público tampouco investigou os seus próprios promotores, que, como referi, tinham conhecimento das irregularidades e não agiram de forma eficiente para prevenir as tragédias. O problema disso é que, quando o Ministério Público decide não processar, ninguém mais no Brasil tem legitimidade ativa para interpor ações contra essas autoridades públicas. Então, o que nós temos é uma lacuna gravíssima de acesso à justiça que precisa ser reformada, ampliando o papel das vítimas no processo penal brasileiro. Por tudo isso, solicitamos que a comissão inste o Estado brasileiro a instaurar ou reabrir processos penais e administrativos contra os agentes públicos que atuaram nestes casos, estabelecer um efetivo controle social sobre a atividade do Ministério Público e sobre os órgãos de fiscalização e análise de riscos, e conceber uma legislação específica para casos de tragédias coletivas e de grande impacto social, prevendo mecanismos de prevenção e responsabilização nas esferas pública e privada. Por fim, o caso Kiss, cuja denúncia foi apresentada a esta Comissão Interamericana de Direitos Humanos em 2017, será uma grande oportunidade para que a comissão possa se debruçar sobre todos esses assuntos e violações, e é nosso pedido que ele seja analisado com a devida urgência, dada a sua relevância.
A partir de agora, eu passo para Paulo Carvalho, representante das vítimas da Boate Kiss, e inicio uma apresentação que os representantes das vítimas farão. Senhoras, senhores, boa tarde a todos. Meu nome é Paulo Carvalho, represento a Associação de Familiares da Tragédia da Boate Kiss de Santa Maria. Eu sou pai do Rafael, uma das 242 vítimas. Esses jovens, muitos heróis, que naquele inferno deram suas vidas por outros, não merecem esse desprezo que está ocorrendo no caso da Boate Kiss. Os gestos de amor que eles tiveram, salvando vidas dos seus amigos. São 11 anos passados e ninguém ainda foi responsabilizado pelo crime. Após a tragédia, a Polícia Civil, como a Tâmara comentou, indiciou os agentes públicos. Agentes públicos, proprietários e músicos, incluindo o promotor responsável à época. No entanto, esses agentes públicos foram retirados do processo pelo Ministério Público. E quando nós criticamos isso, pasmem, nós é que fomos processados. Essa crueldade e as suas consequências ainda serão discutidas hoje. Os males que isso causou fisicamente aos familiares. O Estado, por seus diversos representantes, falhou duplamente. Não cumpriu com as suas obrigações antes da tragédia. E depois, após a tragédia, não rejeitou os apelos e manobras das defesas dos quatro réus, os proprietários e músicos, que continuam soltos. A última dessas ações foi a anulação do júri, que condenou os réus depois de 9 anos. Depois de 9 anos. Ainda esperamos que essa última violação, essa violação contra, inclusive, a Constituição do Brasil, ela seja revertida pelo Supremo Tribunal Federal, que é o guardião da Constituição, e se devolva à autoridade do Tribunal do Júri. Países que tiveram tragédias semelhantes, e nós temos contato com várias delas nesses anos, como Argentina, Estados Unidos, Romênia e outros. Esses países reconheceram suas falhas. Então, é obrigação do país, do Brasil, de também reconhecer as suas falhas. É uma exigência moral, ética, que reabra o processo contra os agentes públicos. Enquanto isso não ocorrer, nenhuma justiça será completa. Só assim será possível retomar o caminho digno de respeito às vítimas e familiares, e acompanhados de um pedido de desculpa oficial que nunca foi feito. Obrigado. Passa a O Felipe palavra. Rota, pediu para avisar que não recebeu o link por e-mail. Meu nome é Mônica e eu sou atingida pelo crime, rompimento da barragem de Fundão, faço parte da comissão de atingidos. Eu falo crime porque as violações de direitos começaram quando corremos para fugir da lama, que chegou sem qualquer aviso. Nossas comunidades foram arrasadas pelo mar tóxico. Agora, quando se passam 8 anos, ainda há uma série de violências aos nossos direitos. Mineradoras continuam nos matando todos os dias. Acredito que isso aconteça porque até hoje ninguém foi de fato responsabilizado. Não há limites para ações da mineração predatória. Os crimes por homicídio e ambientais prescreveram. Da forma como é conduzido o processo de reparação,
Não é possível garantir que os nossos modos de vida serão restituídos. Temos medo de morrer antes de ver restituído o que nos é de direito. Não há participação efetiva dos atingidos em nenhum processo da reparação. É possível dizer que o Estado não respeita a nossa dor, seja pela falta de fiscalização nas ações da Fundação Renova, pela omissão diante do plano de ampliação das atividades da Samarco, ou pela ameaça à situação das assessorias técnicas independentes. A nossa situação atual é extremamente complicada. Sobre os reassentamentos coletivos, é preciso dizer que, ao contrário do que é apresentado pelas mineradoras e Fundação Renova, é um projeto empresarial que não acolhe as nossas necessidades. Não há espaço para criar animais, não há condições para plantar nosso alimento e plantas medicinais. Não tem água suficiente para tudo isso. Além da falta de restituição habitacional, patrimonial e econômica, vemos uma comunidade adoecida, onde dezenas de pessoas morreram, muitas delas sem garantias de direitos. O Bento Rodrigues existia antes da mineração, desde o século XVIII. Foi a mineração que transformou a nossa vida sossegada, silenciosa e pacífica em desassossego, medo e barulho de explosões. Mesmo com toda a violência à nossa terra e ao nosso povo, ainda resistimos. Nossa terra não pode ser extinta pelo lucro. O Bento Rodrigues resiste, mas precisa de ajuda. Finalizo. Olá, boa tarde a todos. Valdemir Alves, Marcelo Alagoas, vítima do crime doloso e predatório, né? Pela empresa chamada Braskem, aqui em Marcelo Alagoas, nós temos sofrido bastante com esse descaso, com a falta de justiça, que não tomou a responsabilidade da situação, porque hoje a Braskem ela é responsável por um desastre socioambiental que destruiu 15 mil moradias, isolou 60 mil pessoas, fechou 6 mil comércios, negócios, desempregou 15 mil trabalhadores, além disso, escola, posto de saúde, hospitais, prédios públicos e privados, que prestava serviço para a comunidade. Tudo isso pertencia a nós que somos vítimas, estamos hoje passando pelo pior descaso da nossa vida. Ministérios Públicos, Federal, Estadual, estão dentro da situação com a força-tarefa, que é para fiscalizar o crime, e não deram a par da situação, não tomaram responsabilidade. Precisamos que a justiça tenha um olhar mais atento para que as vítimas venham a ter o seu socorro necessário. Eu sou uma vítima que hoje estou numa das áreas que chama-se Flechal, onde estamos isolados, pilhados, por conta dos comércios que tiraram, que tinha oito colégios, 15 igrejas, posto de saúde, quatro açougues. Tudo isso era um centro econômico que gerava valor para quem tinha suas moradias ativas naquele lugar. E o crime continua. A Braskem fez um acordo de 25 mil, deixou a gente isolado, dizendo que esse acordo seria viável para a comunidade e disse que por uma revitalização, tudo voltaria ao normal, onde piorou a nossa situação. E nós não temos mais como viver em um lugar insalubre, indecente, né? Os empreendedores da maior área que se chama Pinheiro, perderam seus comércios. As vítimas que morreram não tiveram a atenção justa que a justiça tinha que dar e fizeram um acordo que matou mais ainda a comunidade. E hoje temos 200 mil pessoas que ainda precisam ter a solução do seu problema. Pedimos à justiça que ela seja feita, porque senão a próxima geração que vem vai sofrer mais do que nós que estamos pagando o preço hoje. Muito obrigado. Boa tarde, senhores. Sou Darley Constante Pizeta, representante dos familiares das vítimas do incêndio do Ninho do Urubu e pai de Bernardo Augusto Mantic Pizeta, uma das vítimas fatais. Senhoras e senhores, entregamos a guarda de nossos filhos ao Clube de Regatas Flamengo, com promessa de formação de grandes atletas e nos
devolveram nossas crianças em caixões lacrados. Não sabíamos que o CT estava interditado e que já tinha inúmeras autuações desde 2012. O Flamengo e os órgãos públicos tiveram inúmeras chances de se adequar. Agora, o Flamengo não deu nenhuma chance às nossas 10 crianças. Além de perder nossas crianças, precisamos lidar com esse gigante e forte Flamengo, que antes já estava blindado das multas e das interdições. Agora está blindado dos processos judiciais e da responsabilidade pela tragédia. Morar no país do futebol deixou de ser uma esperança para nossos jovens e se tornou a certeza da impunidade dos dirigentes do Flamengo. Meu filho tinha 14 anos. Era um menino que sonhava alto. Em nome dele, e dos outros 9 meninos e dos 16 sobreviventes, nós não vamos descansar enquanto não houver justiça. Em nome deles, exigimos ao Estado brasileiro a responsabilização dos empresários, dos dirigentes do Flamengo e dos agentes da Prefeitura e do Ministério Público que permitiram que o Ninho do Urubu funcionasse e que a morte das nossas 10 crianças acontecesse. Muito obrigado. Passo a palavra para o Felipe. Eu sou a Maria Regina da Silva, mãe da Priscila Ellen Silva, de 29 anos, que trabalhou por quase 10 anos na empresa Vale. Foi assassinada em 25 de janeiro de 2019, junto com 271 pessoas, 250 trabalhadores, pelo rompimento da barragem de rejeitos de mineração em Brumadinho. Não tivemos corpos para enterrar, apenas partes. Foram todos moídos junto com o minério, a maioria encontrada sem cabeça e com apenas minutos para nos despedir. E três famílias ainda aguardam algum seguimento. Já são 5 anos e meio sem julgamento. O processo ainda está em fase inicial. As investigações comprovaram que 16 réus são responsáveis por homicídios dolosos e os tribunais não permitem que o processo ande. Em abril deste ano, numa decisão de um tribunal superior que suspendeu o andamento do processo, a Ava Brum apresentou recurso no início de junho com pedido cautelar. Até agora não foi julgado. E não sabemos quando será. O Poder Judiciário tem processado e julgado os recursos dos réus em sigilo, e muitas vezes ficamos sabendo através da imprensa. Nós, familiares das vítimas, vamos aos tribunais, alguns julgadores não aceitam conversar conosco. É nosso direito de vítima sermos ouvidos nos processos. Mas nem sempre acontece. O ex-presidente da Vale, que era um dos réus, apesar de todas as provas, foi retirado do processo antecipadamente. A acusação apresentou recurso contra essa decisão, mas até agora nada. Há 4 meses o processo está parado. Nós não desistiremos. Seguiremos junto com eles, por eles. Muito obrigada. Thank you very much. Thank Prazer, you very boa much, tarde. representatives of civil society. We will have a chance to ask questions and comment on what you've presented. Roberto, But sorry. before we do that, We still have more. We still have more two people to But talk. I'm sorry, but you don't have more time. But you will have the other round where those people can speak. You have another 12 minutes in the next round. Okay, sure. If you look at the clock, you'll see that you're out of time. But Yeah, sure. you have another opportunity to talk as well. Yes? Okay. So I now ask the state to make its presentation and understanding that just so that everyone understands where we are in the time distribution, civil society has 20 minutes, the state has 20 minutes, the commission will try to contain itself so that
The civil society has 12 more minutes to speak, and perhaps more than that, and then the state as well. So that's where we are at, and I will now ask the state to make its presentation, and the clock is on the wall and you can see the time. Thank you very much for your cooperation. Please proceed, Mr. Montenegro, and you and your team. Muito obrigado, senhora presidente. Eminentes comissárias e comissários, o relator especial Javier Palumi, funcionários da comissão, vítimas e familiares dos eventos mencionados nesta audiência, ilustres representantes das associações que solicitaram esta reunião, senhoras e senhores. Ao cumprimentar a todas e todos, gostaria de agradecer pela realização desta audiência, que permitirá ao Estado brasileiro apresentar, ainda que de forma resumida, as principais políticas públicas relacionadas aos eventos narrados nesta reunião. Desde já, ressalto que a delegação do Estado brasileiro expressa sua mais profunda solidariedade com as vítimas e familiares das diferentes tragédias que foram aqui mencionadas e que estão relacionadas a ações de empresas no Brasil. São casos com evidentes diferenças entre si, mas que têm em comum o fato de envolverem a temática sintetizada na expressão empresas e direitos humanos. Em razão da complexidade dos eventos apresentados, o processo preparatório de coordenação interna do Estado brasileiro para a presente audiência envolveu diversos órgãos. Passo a palavra ao representante do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, Luiz Gustavo Lobuno. Prezados membros da comissão, entidades representantes e vítimas, a presente sessão é uma oportunidade para tratarmos da proteção dos direitos humanos em atividades comerciais e de pensarmos em mecanismos de proteção dentro das particularidades de cada caso. Em resposta aos desafios jurídicos de responsabilização de empresas por violações de direitos humanos em diferentes legislações nacionais, diversas iniciativas internacionais foram lançadas, das quais se deve destacar o estabelecimento em 2011, nas Nações Unidas, dos princípios orientadores sobre empresas e direitos humanos e de seus três pilares, que tratam do papel do Estado na proteção de direitos, da responsabilidade das empresas em respeitá-los e do acesso a mecanismos de reparação. A insuficiência desses princípios levou à Resolução 26/9 do Conselho de Direitos Humanos da ONU, adotada em 2014, que deu início às negociações para um Tratado Internacional sobre Empresas Transnacionais e Direitos Humanos, focado na regulamentação extraterritorial e na cadeia de valor das empresas. Na nona sessão de negociação do referido instrumento, ocorrida em outubro de 2023, a delegação brasileira, que contou com representantes deste ministério, teve participação ativa e destacada, definindo os principais pontos a serem levantados, como a primazia dos direitos humanos sobre qualquer decisão comercial, de negócio ou de investimento. Importante ressaltar que também em 2023 foi criada, de forma inédita, a Coordenação Geral de Direitos Humanos e Empresas, no âmbito do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, integrada ao gabinete ministerial. O seu principal objetivo é liderar iniciativas pela defesa e promoção dos direitos humanos no âmbito empresarial, contribuindo para o avanço dessa agenda no setor público e também por seu aprofundamento crítico. A coordenação geral lidera o desenvolvimento de uma política nacional de direitos humanos e empresas, sob responsabilidade do Grupo de Trabalho Interministerial, instituído pelo Decreto 11.772 de 2023, com previsão de encerramento dos trabalhos até o fim de 2024. Esta é uma iniciativa alinhada também aos princípios orientadores sobre empresas e direitos humanos das Nações Unidas. No âmbito da política nacional, o Ministério instituiu a metodologia de participação social por meio da Portaria 123 do MDHC, de 12 de março de 2024,
que prevê audiências públicas focadas nos direitos de atingidos e atingidas, sob a coordenação do Conselho Nacional de Direitos Humanos, e oitivas especializadas organizadas pelo trabalho ministerial. Na instância legislativa, citamos o projeto de lei 572 de 2022, que cria a Lei Marco Nacional sobre Direitos Humanos em Empresas e estabelece diretrizes para a promoção de políticas públicas no tema, atualmente em tramitação no Congresso Nacional. Este projeto de lei, que conta com o apoio desse Ministério, foi construído de forma colaborativa com organizações da sociedade civil interessadas na agenda de direitos humanos em empresas e foi resultado de diálogos prévios junto ao Conselho Nacional de Direitos Humanos, que gerou a Resolução 5 de 2020. O PL 572 de 2022 dispõe sobre obrigações das empresas e do Estado na proteção dos direitos humanos nas operações empresariais e define responsabilidades do Estado da garantia de acesso à justiça para vítimas de violações de direitos humanos em empresas e a promoção da reparação integral com foco na centralidade do sofrimento das vítimas. Também visa evitar novas violações em processos de reparação e financiamento público, proibindo subsídios a empresas violadoras de direitos humanos. Em resumo, este Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania tem promovido a inclusão de grupos vulneráveis, como pessoas com deficiência LGBTQIA+, através de iniciativas setoriais de empregabilidade no setor empresarial, para além da já citada, já o desenvolvimento da Política Nacional de Direitos Humanos e Empresas. Além disso, por meio desse grupo de trabalho interministerial no desenvolvimento da Política Nacional de Direitos Humanos e Empresas, temos visado sistematizar normas e diretrizes sobre a responsabilidade do Estado e das empresas em casos de violações de direitos decorrentes de operações empresariais. Dando seguimento à manifestação. Pode seguir, Pedro? Dando seguimento à manifestação do Estado brasileiro, eminentes comissários, senhores representantes das vítimas e da sociedade civil, boa tarde. No campo da política ambiental, importante registrar que o Brasil aderiu integralmente ao entendimento adotado pela Assembleia Geral das Nações Unidas por meio da resolução 76.300, a qual declarou que o meio ambiente limpo, saudável e sustentável é um direito humano e conclamou todos os Estados-membros da ONU a implementar seus compromissos internacionais e ampliar seus esforços para realizá-los. Nesse sentido, cabe mencionar aqui algumas ações capitaneadas pelo Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima que se relacionam direta ou indiretamente ao tema tratado nesta audiência. O governo brasileiro tem intensificado sua atuação com políticas públicas visando a garantia do direito ao meio ambiente limpo, saudável e sustentável. A proteção socioambiental e o combate à mudança do clima voltaram a ser prioridades do governo federal em 2023. Atuamos para criar um ciclo de prosperidade com democracia, combate às desigualdades, sustentabilidade e justiça climática. Entendemos que a luta contra a desigualdade mundial, o enfrentamento à mudança global do clima e a proteção dos direitos humanos fazem parte da mesma equação e, por isso, são prioridades absolutas para o Brasil. Para evidenciar esse compromisso, registramos aqui alguns esforços que vêm sendo empreendidos. O governo federal, por exemplo, retomou a criação de unidades de conservação e terras indígenas até então suspensas na gestão anterior. Essas novas áreas protegidas somam mais de 1 milhão de hectares e houve ainda regularização fundiária de 1,4 milhão de hectares de terras da União que incidem em unidades de conservação, assim como a destinação de valores a título de compensação ambiental para essas unidades. O Brasil está nesse momento em processo de ratificação do Acordo de Escazú, o Acordo Regional sobre Acesso à Informação, Participação Pública e Justiça em Matéria Ambiental na América Latina e no Caribe. Retomamos esse processo que foi interrompido pelo governo anterior e esperamos tê-lo ratificado pelo Congresso até o final deste ano. O Brasil, vale dizer, possui uma norma específica que estabelece uma política nacional de meio ambiente,
a qual cria, dentre outros importantes instrumentos para a defesa do meio ambiente, o Sistema Nacional de Meio Ambiente, integrado por todos os órgãos e entes que compõem o Estado brasileiro, e que estabelece a competência de cada um na execução da política ambiental, e que poderá ser melhor explicitado pelo colega que falará em seguida, representante do IBAMA, senhor Jair Smith. Obrigado, boa tarde a todos e a todas. Em respeito à divisão de atribuições constitucionais mencionadas pela representante do Ministério do Meio Ambiente, os casos tratados na presente audiência pública foram objeto de acompanhamento por órgãos de fiscalização locais dos estados e municípios. No âmbito federal, a atribuição é subsidiária e somente é provocada em cenários de omissão ou desastre, tal como nos casos tratados nessa audiência pública, notadamente dos desastres de Mariana e Brumadinho, em Minas Gerais, e da Mina 18, em Maceió, Alagoas. O Estado brasileiro reconhece que essas tragédias causaram severos impactos sociais e de saúde pública, incluindo mortes, deslocamento e problemas de saúde entre a população afetada. No caso da barragem de Brumadinho, o IBAMA inicialmente participou da gestão da emergência, realizando ações de resposta, visando mitigar os danos ao meio ambiente e à saúde da população, e, posteriormente, impôs sanções administrativas à empresa Vale S.A., em razão dos danos ambientais significativos, incluindo a liberação de resíduos de mineração no meio ambiente, destruição do bioma da Mata Atlântica e contaminação do rio Paraopeba, afetando seus múltiplos usos, entre os quais está o abastecimento público de água. No âmbito de suas competências internas, o Estado brasileiro responsabilizou a Vale S.A. por várias infrações, resultando em multas e ações obrigatórias para mitigar os danos, incluindo resgate de animais selvagens e gestão de emergências. As cinco multas foram calculadas com base no nível da gravidade, resultando em penalidade máxima estabelecida pela legislação brasileira no valor de R$ 50 milhões cada uma. Considerando os danos causados, incluindo degradação da água e do solo, perda de biodiversidade, habitat, áreas rurais e vidas humanas, sobretudo aos povos indígenas e comunidades tradicionais. No contexto do desastre de Mariana, foi criado um comitê interfederativo presidido pelo IBAMA e composto por representantes da União, dos governos de Minas Gerais e do Espírito Santo, dos municípios impactados, das pessoas atingidas, da Defensoria Pública e do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Doce. No âmbito da Câmara Técnica Indígena e de Povos e Comunidades Tradicionais desse comitê, vem sendo discutidas as medidas preparatórias para as comunidades quilombolas da Vila Santa Efigênia, Engenho Queimado, Imbaúbas e Castro. Já no caso da Mina 18, que se rompeu em dezembro de 2023 em Maceió, Alagoas, a equipe técnica do IBAMA já estava atuando no acompanhamento do nível de rebaixamento do solo quando o desastre ocorreu. Foram produzidos relatórios diários de monitoramento antes e após o rompimento no dia 10 de dezembro de 2023. Esse monitoramento auxiliou o sistema de comando de incidentes da Defesa Civil local e foi importante para evitar que o desastre gerasse mais vítimas. A empresa Braskem SA, responsável pela exploração de salgema na região, foi responsabilizada pelos órgãos do sistema de justiça e obrigada a reparar os danos socioambientais causados pelo rompimento das minas em Maceió. Ressaltamos que os órgãos ambientais do Estado brasileiro continuam trabalhando no limite de suas capacidades para fiscalizar as medidas reparatórias em casos tratados nesta audiência, mas também para monitorar outras atividades que geram impactos ambientais significativos, notadamente aos povos indígenas e comunidades tradicionais, sendo este um compromisso do governo brasileiro. Agradeço e passo a palavra ao representante do Ministério da Igualdade Racial. Bom dia a todas as pessoas presentes. Meu nome é Maneli Carinhanha, sou secretária executiva adjunta do Ministério da Igualdade Racial. Inicialmente, expresso a minha solidariedade às vítimas e familiares das tragédias do Ninho do Urubu, da Boate Kiss, do rompimento das barragens de Fundão, da mina do Corno do Feijão e da parte da mina 18 de Salgema, Maceió. Todos esses são casos complexos que merecem atenção individualizada.
Iniciamos a manifestação abordando o caso de Mariana, que afetou a comunidade quilombola de Santa Efigênia e adjacentes. O movimento de luta das comunidades quilombolas é histórico, pois abarca uma dimensão secular de resistência, de pessoas que buscavam o quilombo como possibilidade de subsistência física, social e cultural, em contraponto à lógica escravocrata. Este ministério renova o compromisso de atuar em prol da regularização do referido território no menor espaço de tempo possível. Recentemente, o Brasil passou por um processo de negação da existência do racismo e da violência sofridos pelas comunidades quilombolas, povos e comunidades tradicionais de matriz africana e povos de terreiros. Os impactos de violação de direitos nos territórios tradicionais ancestrais têm repercussão no desenvolvimento desses povos e ameaçam a existência dessa população. O Ministério da Igualdade Racial, conjuntamente com outros órgãos do governo federal, acompanha o processo de tentativa de acordo em uma proposta de repactuação que trata do desastre do rompimento da barragem do Fundão Mariana. Neste contexto, esse ministério tem estabelecido diálogos com as comunidades quilombolas atingidas e participa do Comitê Interfederativo, cuja função é orientar e examinar os atos da Fundação Renova, instituída para gerir e executar as medidas de recuperação dos danos resultantes do rompimento. Neste sentido, destacamos a estruturação da Política Nacional de Gestão Territorial e Ambiental Quilombola, PNGTAC, para a promoção do desenvolvimento socioambiental, a melhoria da qualidade de vida, o bem-viver, a paz e a justiça climática, consideradas condições necessárias para a reprodução física e cultural das atuais e futuras gerações das comunidades quilombolas. No eixo 1, sobre integridade territorial, usos, manejo e conservação ambiental, são contempladas ações de informação e sensibilização sobre impactos da emergência climática, justiça climática e racismo ambiental nos territórios quilombolas e a criação de sistemas participativos de diagnóstico e monitoramento dos impactos da emergência climática, a formação antirracista de gestores e unidades de conservação e de agentes de fiscalização ambiental e sanitária, também é uma ação da PNGTAC. Sobre os eventos em Maceió, identificamos que a população negra do município, segundo o censo de 2022, equivale a 65,6% da população total, e pretos e pardos são maioria com menor renda em Alagoas. Ressalta-se a alta taxa de mortalidade dos jovens em Maceió, apontada pelo Atlas da Violência de 2022. Essa realidade figura entre as preocupações do Plano Juventude Negra Viva, coordenado por este Ministério e pela Secretaria-Geral da Presidência da República, que busca a redução da violência letal e das vulnerabilidades sociais contra a juventude negra e o enfrentamento ao racismo estrutural. Algumas ações identificadas nas metas 26, 30 e 31 objetivam o enfrentamento ao racismo ambiental e a mudança do clima, ampliação do acesso a direitos nas periferias urbanas e a melhoria da qualidade de vida urbana, condições de habitabilidade e segurança da posse em periferias urbanas. Por fim, acerca da tragédia com os jovens no Mundo Urubu, embora este ministério compreenda que a demanda se relaciona com a impunidade dos supostos responsáveis pelo incêndio no centro de treinamento do Flamengo, ressaltamos que as ações do Plano Juventude Negra Viva são destinadas à superação do racismo no futebol e à inclusão da juventude negra no esporte. Os desafios identificados na política incluem a falta de infraestrutura para a realização da prática esportiva, ausência de espaços e equipamentos desportivos com qualidade em comunidades periféricas, a falta de segurança, entre outros. O Plano Juventude Negra Viva possui como uma de suas metas a ampliação da oferta de ações e estruturas para a prática esportiva em territórios vulneráveis para a juventude negra. Parcerias com o Ministério dos Esportes e a CBF visam aprimorar a infraestrutura e a segurança para a prática esportiva e combate ao racismo no futebol. Por fim, agradecemos a oportunidade de apresentar algumas ações do Ministério e nos colocamos à disposição e novamente externamos nossa solidariedade com as vítimas e familiares das tragédias mencionadas. Muito obrigado, senhora presidente. O Estado encerra essa intervenção inicial. Thank you very much, representatives of the state.
And now we are at the stage where the Commission will express its point of view and ask questions if it has any. I would like to recognize our first Vice President, Commissioner Bernal, and offer him the floor. Muchas gracias, Presidenta. En vez de intentar mi portuñol, voy a hablar en castellano despacio para que se me pueda entender y traducir. Yo quisiera en primer lugar agradecer a las organizaciones de la sociedad civil que están presentes en esta audiencia y agradecerles por su valentía al tomar la plataforma de la Comisión Interamericana para denunciar estas violaciones de los derechos humanos de que ustedes dan cuenta. Y también valorar la actitud del Estado al estar presente, al preparar esta intervención y participar en este importante diálogo. Yo tengo unas preguntas muy concretas, tanto para la sociedad civil como para las víctimas. En primer lugar, a la sociedad civil quiero preguntarle, el Estado ha puesto sobre la mesa algunas políticas y algunas medidas que se han tomado para los casos de que ustedes dan cuenta. Yo quisiera saber si a ustedes, si desde su punto de vista estas medidas les parecen suficientes o no, o qué otras recomendaciones o qué otras peticiones tendrían ustedes en términos de verdad, justicia y reparación y no repetición de las ominosas violaciones de las cuales ustedes dan cuenta. Y en relación con el Estado, mis preguntas tienen que ver un poco con con la primera intervención que tiene que ver con las políticas de empresas y derechos humanos. Desde luego que en el marco internacional son importantes los principios rectores. La Comisión Interamericana tiene un informe sobre políticas y derechos humanos de hace 5 años, que es muy importante, que tiene unas guías para que los estados tengan en cuenta e implementen las mejores prácticas posibles. Pero mi pregunta va mucho más allá de eso, y es la mejor manera de implementar estos principios es mediante legislación interna y mediante medidas que adopten los tribunales y las cortes internas y que sean vinculantes, porque mientras el tratado vinculante no se expida en la ONU y se haga, y por ejemplo un estado como Brasil se haga parte, pues no hay otra manera sino en el derecho interno hacer vinculantes esos principios. Entonces yo quisiera saber cuál es el marco legislativo que el Estado de Brasil tiene en relación con los deberes de cumplimiento de las empresas en materia de derechos humanos, si existe alguna manera en que el Estado haga responsables a las empresas por un marco que incluya las violaciones de derechos humanos o la falta de cumplimiento de sus deberes en materia de derechos humanos. ¿Cómo se hace responsable, cómo se hace exigible al interior de Brasil que empresas, por ejemplo, en sectores extractivos o que operen en zonas indígenas, que tengan que trabajar en áreas en las que es necesario proteger la fauna, la biodiversidad o la vegetación para prevenir el cambio climático? ¿Cómo se hace para que esas empresas incorporen los derechos humanos dentro de la gobernanza sostenible hacia el futuro? Entonces, esa sería mi pregunta para el Estado, pero desde luego si las organizaciones de la sociedad civil quieren decir algo al respecto, también apreciaría algún comentario. Muchísimas gracias, presidente. Thank you, Commissioner Caballero. Is Commissioner Bulcan with us yet? If not, I would like to ask. Yes, please go ahead, Commissioner Bulcan. And welcome, and we understand your situation, so you don't have to apologize. It's been explained. Okay, but I am deeply sorry, and I will apologize if I repeat anything, because my
screen was freezing a lot. I have two questions, though. One is just a follow-up from Commissioner Bernal's question, which is also, I'm very much interested in the answer to that, about corporate responsibility standards being in the domestic law, you know, which makes it more enforceable. But the flip side of that I'm curious about is this, and this is particularly for companies Commissioner Bulkan, can you turn off your camera because we're having trouble? If you could turn off your camera, maybe your audio will improve. Be severe in terms of disasters or spills, etc. So my question is there within the domestic system, prior to the issue of licenses and leases for extractive industries and other companies engaged in these kinds of massive infrastructural projects or works with potential consequences to life and in bodily integrity, are there requirements prior to issue of the license whereby the companies have to satisfy certain minimum guarantees about what kinds of precautions they have in their processes, what kind of capacity they have to mitigate disasters and whether they have the financial wherewithal, the financial strength to provide reparations. Okay, so, thank you. Commissioner, we can't. I don't know. You're breaking up. Maybe if you turn off your video, we can hear you better. Okay, I apologize. I was just asking about whether there are standards in the law, in domestic law, that would where companies would have to satisfy certain minimum standards before they get leases. And the other question I'll ask quickly is this. Part of what I heard this afternoon was also about failings in the judicial system. One petitioner spoke about, you know, that even though people were identified in the investigation, a lot of time has gone by and cases are being stalled. I'd like to ask the state whether there is a plan to address what seems to be systemic problems within the judiciary. And we know from, you know, our own monitoring of Brazil that this goes beyond corporate responsibility and this kind of thing. It goes into other areas. So do you have a plan for addressing judicial failings, delays, and other obstacles to access to justice? Thank you very much, Madam Chair. I'll pass it back to you. Thank you. Special Rapporteur Pulumo, any questions, comments for you? Sí. Muchas gracias, Presidenta. Muchas gracias a las organizaciones que han solicitado esta audiencia planteando estas situaciones tan variadas, con este punto en común que está vinculado a la existencia de vulneraciones de derechos o presuntas vulneraciones de derechos vinculadas a actividades empresariales. También agradecer al Estado, al ilustre Estado de Brasil, por su presentación tan completa. Yo voy a hacer una breve introducción y luego algunas preguntas. El Sistema Interamericano de Derechos Humanos, a través de su informe temático de empresas y derechos humanos, que es del 2019, ustedes saben que ha destacado que los estados pueden ser responsables internacionalmente, no solo por las acciones de sus propios agentes, sino también por actos, omisiones que comprometen derechos o fueron cometidos por particulares, tales como empresas u otros actores económicos. De hecho, esta característica del derecho internacional de los derechos humanos es una característica bien conocida por Brasil, que ya desde el año 2006, con aquel caso Ximénez López versus Brasil, que se refería a una clínica privada, y más recientemente con el caso de empleados de la fábrica de fuegos del 2020, ha tenido sentencias del sistema vinculado a las actividades de entidades de carácter privado, empresariales,
y que han dado lugar a la responsabilización del Estado de Brasil. Se ha subrayado en este informe que mencioné de Empresas y Derechos Humanos la responsabilidad de los Estados de asegurar que las actividades empresariales no se realicen a expensas de los derechos humanos, de los derechos ambientales de las comunidades. Este informe destaca que las actividades empresariales deben gestionarse de manera sostenible, respetuosa a los derechos humanos, y enfatizan la necesidad de tener mecanismos para prevenir violaciones y garantizar rendición de cuentas, transparencia, participación, etc. En función de esto, voy a formularle una pregunta al Estado. Para el Estado, a mí me interesa conocer, más allá de las acciones en relación a los casos aquí presentados, que han sido desarrolladas hace unos minutos, me interesa saber que el Estado pueda proporcionar información acerca de cuáles son las acciones orientadas al fortalecimiento de las funciones de regulación y supervisión, en el entendido de que, a los efectos de evitar la reiteración de este tipo de circunstancias, puede ser imperativo que el Estado brasileño fortalezca regulaciones y supervisión de actividades empresariales, de entidades privadas, para asegurar el respeto de derechos humanos y la protección del medio ambiente. Varios países, sobre todo de Europa, están liderando el desarrollo de legislaciones internas de avanzada vinculadas a normas de debida diligencia obligatorias para las empresas. Me interesa un poco conocer Brasil, cómo está pensando el cumplimiento de estos deberes de regulación y supervisión. Y por último, en relación a las solicitantes, a la sociedad civil, consultarles acerca de cuáles son los obstáculos en materia de recursos judiciales efectivos y reparación que han identificado en el marco de sus casos que puedan ser útiles desde una reflexión más amplia, sobre todo teniendo en cuenta la necesidad de mejora de las herramientas, mejora continua que debemos tener en los procesos de protección de derechos. Muchas gracias, Presidenta. Thank you very much, Special Rapporteur. I turn over the floor to Tania Renon, Executive Secretary. Gracias, Presidenta. Quiero saludar especialmente a la representación de la sociedad civil. Quiero saludar también a la representación del Estado. Pero me ha llamado la atención y también tengo que decir la emoción, los testimonios que hoy hemos escuchado. Personas que estaban saliendo de sus casas para hacer deporte, para divertirse, para salir a trabajar y de pronto son víctimas de una situación grave por una acción o omisión de conducta empresarial. Y que en ese periplo, en la búsqueda de justicia, comprendo por muchos de los testimonios que aún no hay una verdad, una justicia, una reparación. Y escucho del Estado estas políticas públicas, especialmente la parte de la creación de la Coordinación General de Derechos Humanos y Empresas, que hace una vez de ente rector, pero ente también supervisor de los trabajos de las conductas empresariales. Y en la REDESCA, en la agenda estratégica, en la agenda hemisférica que el relator Palumo tiene a bien llevar a cabo a partir de este año, una de sus prioridades estratégicas es justamente la conducta empresarial, las empresas y los derechos humanos. Y a mí me gustaría preguntarle al Estado sobre estas formas de coordinación entre el ámbito federal y el ámbito local, comprendiendo las complejidades de un país federal que tiene normas en ese ámbito y luego tiene normas de actuación en el ámbito más local. ¿Y cómo esas normas de actuación pueden afectar o no el acceso a la justicia para las víctimas? A las víctimas me gustaría, a la sociedad civil, me gustaría escucharles sobre estas complejidades que pueden existir entre la actuación local y federal cuando se trata de la rendición de cuentas y de la exigencia de
reparaciones cuando confluyen estos dos niveles de gobierno. Muchas gracias, Presidenta. Yeah, thank you very much, Executive Secretary. And I really do want to give the floor back to civil society for their 12 minutes and the outstanding presentations. But just to add my appreciation for the information provided to us by civil society, and also my solidarity and our condolences to those of you who've lost loved ones, and also, of course, have faced loss of livelihoods and the consequences for the communities in the case of massive, large-scale damage. I'm thinking that a country as complex as Brazil must have many layers of laws, occupational health and safety laws, laws related to licenses of premises, licenses for extractive industries. I believe, or I would think, that there is a network, a complex network of laws. Is my assumption a wrong one? And if it's not a wrong one, is the problem a problem of enforcement of the regulatory framework for private sector, particularly in mining, in the mining sector, in the building of dams, these highly complex engineering sites? What is the regime that regulates them? And if there is a regime, are we talking about a failure to enforce the regime? And then my question for civil society and for the state is to maybe think through with us the reasons why the enforcement mechanism is so weak. And similarly with the justice, where you have large scale tragedies as you've had there, where clearly there's culpability, there's clear culpability here in all of the tragedies that we have been presented to us. But still you have a total, more or less a complete impunity. Not just a criminal impunity, but also, it seems to me, a civil impunity. Have these companies been asked to pay damages to repair harm? Have the states where these tragedies have occurred, have they also offered reparative measures to the families of the victims? There seems to be some real gaps there. And again, my question is, what is your analysis of not whether the gaps exist, but for the reasons for these gaps, either in enforcement or in access to justice, whether it's civil justice or criminal justice. And I also want to commend the state for restarting the process of ratification of the Escazú Agreement. I think that's so very important for good governance, for transparency, and for the inclusion of civil society organizations. And lastly, my question to Mr. Paulo Carvalho. Carvalho, you spoke about the families protesting and being charged, which seems to me indicative of some sort of reprisal. I'd like to hear a little bit more of the charges that the families face and what has happened to those charges. And so with that, we have some time. Civil society, you have 12 minutes. Mr. Horta, I know you said there are two others who had not been able to present. This could be their moment to present, or you can answer the questions. In the meanwhile, I also see a hand up from Ms. Cardasso, but I assume that amongst the society organizations, you all have organized how you will use this 12 minutes. So I leave it to you all to do that. Okay, perfect. Thank you, Roberta. Boa tarde a todos. Sou Felipe Rota, chairman do escritório Rota Advocacia no Brasil e sócio do Pogues Goodhead no Reino Unido. Os escritórios são colaboradores institucionais e trabalhamos para trazer justiça às vítimas que tiveram seus direitos humanos e civis violados por impactos socioambientais no Brasil e no exterior, buscando responsabilizar as empresas por meio de litígios estratégicos. Nós auxiliamos a elaboração do pedido de audiência pela comunidade quilombola de Santa Efigênia, que depois de quase 10 anos do rompimento da barragem de Fundão, em Mariana, somente agora foi reconhecida como uma comunidade atingida pelas entidades responsáveis pela reparação. A comunidade quilombola faz parte, junto com outras 640 mil pessoas representadas por nosso escritório, de uma ação que corre na Justiça da Inglaterra, cujo objetivo é, enfim, dar voz aos atingidos e buscar reparação verdadeiramente justa e integral pelo maior crime ambiental da história do Brasil. Essas centenas de milhares de brasileiros recorrem à Justiça da Inglaterra porque os termos de ajustamento de conduta e os acordos entre o Estado brasileiro e as empresas Vale, BHP e Samarco não contaram com a participação dos atingidos.
Parece um absurdo, mas o mesmo se repete na negociação que está hoje em curso no Brasil, a chamada repactuação do caso Mariana. Mesmo ainda enfrentando danos ambientais, socioeconômicos e culturais que violam seu modo de vida, as comunidades foram excluídas da mesa de discussões e veem seus direitos serem discutidos a portas fechadas. Infelizmente, Mariana não é um caso isolado. Também representamos milhares de familiares que perderam parentes no rompimento da barragem de Brumadinho e de milhares de famílias que tiveram que abandonar suas casas devido ao afundamento do solo de Maceió. Em todos esses casos, é alarmante a exclusão dos atingidos na mesa de negociação e a absoluta falta de transparência nos programas de compensação às comunidades. Todos esses casos guardam semelhanças que vão além dos modos de vida perdidos, das famílias destruídas e do meio ambiente degradado. Todos eles vetaram a participação popular no processo de reparação. Nenhum acordo entre empresas e governos será verdadeiramente justo se não ouvirem a voz de quem sofreu diretamente com esses crimes. Essas pessoas têm o direito de participar nas discussões que vão afetar suas vidas. O Estado brasileiro tem constantemente negado o direito dos atingidos de serem reparados e compensados pelos desastres em suas vidas. Assim como também o Estado brasileiro tem negado o direito das comunidades atingidas de participarem do processo de negociação dos acordos feitos com as empresas Samarco, Vale, BHP e Braskem. Por isso é com coragem e determinação que estamos aqui para exigir justiça, participação dos atingidos nas negociações, a devida reparação dos atingidos por essas tragédias, porque é preciso ir além das elaborações de normas e políticas genéricas. É preciso responsabilizar as empresas infratoras. Por isso, obrigado a todos que estão nos ouvindo aqui hoje. Assim, passo a palavra para a Tatiele. Boa tarde, meu nome é Tatiele, eu sou presidente da Associação Quilombola Vila Santa Efigênia de Jacenses, que representa as comunidades quilombolas de Vila Santa Efigênia, Engenho Queimado, Imbaúbas e Crasso. Nossas comunidades são quilombos que resistiram às práticas históricas e racistas da colonização. Com o rompimento da barragem de Fundão e Mariana, há quase 9 anos, os direitos e práticas culturais das nossas comunidades foram profundamente afetados, mas esses danos eles continuam invisibilizados. A contaminação dos rios pela lâmina tóxica e os impactos do nosso território tornaram quase impossível a realização de atividades essenciais para o nosso modo de vida, como, por exemplo, acesso a áreas vizinhas, a rios, para realizar a faiscagem tradicional, a criação de animais, o plantio de plantas medicinais e tradicionais, e também a pesca. Essas consequências elas têm promovido um desbalanço socioeconômico, fragilizando as nossas tradições, nossas práticas cotidianas e hábitos históricos e intergeracionais. Com a esperança abalada, naquele momento, os nossos territórios se esvaziaram. Nosso quilombo ele também foi afetado pela remediação do rompimento da barragem. Por exemplo, pela construção de uma estação de tratamento de água. Naquele momento, decidiram usar o nosso território como rota de passagem, sem a devida consulta e consentimento da comunidade. Apesar dos impactos da construção dessa estação de água, ela não atende as nossas comunidades e ainda continuamos sem acesso à água tratada e ao saneamento básico, o que reforça mais uma vez a dinâmica do racismo ambiental. É importante notar que esse racismo ele é também institucional, porque ele é sofrido através da omissão e de atitudes de diferentes níveis e esferas do governo com as nossas comunidades, mesmo essas comunidades sendo certificadas pela Fundação Cultural Palmares. Até hoje, apesar de alguns indivíduos já terem recebido indenização pela interrupção dos seus trabalhos e de algumas outras atividades, ainda não houve qualquer indenização pelo impacto cultural e o modo de vida das nossas comunidades. Finalmente, após nosso pedido de audiência, a Renova sinalizou iniciar os estudos necessários às nossas comunidades, demonstrando assim a importância de trazer o nosso relato para essa comissão. No entanto, ainda é importante que haja algumas recomendações para que, de fato, se cumpra aquilo que a Renova nos prometeu e foi acordado. Portanto, nós sugerimos algumas questões para esta comissão, seriam algumas solicitações, que, caso possível, que ela visite os nossos quilombos e proponha recomendações ao Estado sobre como reparar os direitos violados, que ela também recomende ao Estado que efetivamente responsabilize as empresas para reparar as comunidades. E nós solicitamos que isso seja feito com a participação das comunidades e que seja realizada a consulta livre, prévia e informada, não só do processo de reparação, como também de qualquer outro projeto. E que recomende também ao Estado brasileiro que acorde com outros níveis de governo para que acelere a titulação e proporcione políticas públicas e acesso a serviços públicos básicos,
para satisfazer as necessidades básicas e promover a dignidade humana e resiliência climática das comunidades de Vila Santa Efigênia, Engenho Queimado, Imbaúbas e Crasso. Muito obrigada. Meu nome é Flávio Silva, eu sou pai de uma das vítimas fatais da tragédia da Boate Kiss e também sou representante da Associação de Familiares de Vítimas. Praticamente todo mundo tem conhecimento das violações cometidas no Brasil. Aqui, quem tem dinheiro e comete crimes contra a vida e contra o meio ambiente, praticamente é difícil ser responsabilizado. E ainda recebem privilégios por uma parte do Poder Judiciário do... Eu cobrei do Poder Judiciário do Rio Grande do Sul responsabilização dos entes públicos por omissões que vieram fazer com que acontecesse a tragédia. O MP me processou por causa dessas cobranças. Minha esposa entrou em depressão de tanto medo e pegou uma grande depressão, com receio que eu pudesse ser preso. Minha filha também ficou muito abalada. Minha filha Andriele foi na boate com mais 4 amigas, nenhuma delas voltou com vida para suas famílias. Minha filha saiu de casa para comemorar os seus 22 anos de idade junto com as amigas naquela festa e pagou o convite mais caro que se pode pagar, que foi com a própria vida dela, mais 241 vítimas e mais 636 sobreviventes. Que, além dos 63 sobreviventes, a maior crueldade das consequências foram o processo aos pais que se manifestaram contra os arquivamentos dos processos dos entes públicos. Isso causou morte de alguns pais de vítimas, muitos adoeceram, entraram em depressão profunda. 11 anos e 6 meses após a tragédia, perdemos 12 pais e duas sobreviventes. Só nesse ano, 4 pais de vítimas perderam as vidas. Muitos tentaram suicídios e todos os tipos de desistência pela vida. A dor do sofrimento pela perda dos filhos e filhas foi uma grande e uma das maiores injustiças cometidas. A pergunta que não quer calar: quantas vidas mais ainda serão tiradas pela ganância e omissões até que providências sejam tomadas? Eu fui um dos primeiros pais a ser processado pelo Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul de cobrar responsabilizações dos entes públicos, porque era do conhecimento de um promotor que vinha à frente do caso, do prefeito municipal, dos secretários fiscais e também de agentes dos bombeiros. Todos eles sabiam das violações, das irregularidades que aconteceram e que aquela casa noturna tinha. Jamais poderia estar aberta. Ninguém agiu para tentar evitar que a tragédia acontecesse fechando aquela casa. Depois que a tragédia aconteceu, ninguém quer assumir a responsabilidade. Então, é muito triste a gente receber de um ente que seria para ser o fiscal das leis e protetor da sociedade. Quando ele é cobrado, ele se volta contra essa sociedade, processando pais de vítimas, tentando calarem para que as cobranças não persistam. Eu agradeço a todos. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todas aqui presentes. Primeiramente, eu quero agradecer as perguntas pertinentes que foram feitas e a uma oportunidade que é direito de afetados e afetadas por crimes e tragédias de quaisquer naturezas aqui no Brasil. Nesse sentido, eu sou Ricartiane, sou alagoana, falo aqui de Maceió, Alagoas, do local em que me encontro nesse momento. Além das 60 mil pessoas afetadas diretamente, nós temos um número de 200 mil vítimas afetadas indiretamente pelo crime da Braskem desde do momento de sua instalação contra a lógica mineral da Braskem aqui em Maceió, Alagoas, quando do colapso da mina 18 ano passado, no final. Ou seja,
quero pontuar e quero endossar o que já foi, inclusive, anteriormente colocado, que é a impunidade civil, que é a impunidade penal, que é a lógica de perseguição aos afetados e afetadas. Aqui fora mencionado sobre as medidas, se elas foram satisfatórias, se elas chegaram às necessidades dos afetados e das vítimas, e eu gostaria de ratificar que não. Elas foram inexistentes, elas ainda o são, e quando elas ocorreram, elas foram de maneira alarmante, insuficientes. Hoje nós temos acordos, e aqui algumas colocações foram mencionadas, nós gostaríamos de colocar que é crucial que se pesquise, que se estude sobre os casos, para que a gente não incorra em erros, certo? Então nós tínhamos acordos que foram ofertados às vítimas e afetados, e uma mesa de negociação sem a participação qualquer de uma vítima afetada, no caso aqui da Braskem, em Maceió, Alagoas, que começou em 2018, mas que viola direitos humanos já sendo passado na década de 70. Então, os acordos foram insuficientes, os acordos são instrumentos jurídicos de revitimização das vítimas, porque foram feitos e estão sendo feitos sem a participação destas, o qual está na minha ciência, os movimentos e bairros afetados já clamavam pela participação, pelo poder não somente consultivo, mas decisório desses acordos. Então, essas medidas elas foram insuficientes, elas foram além, elas foram revitimizadoras dos afetados e afetadas, inclusive em um processo de perseguição e criminalização que nós aqui em Alagoas estamos passando nesse momento, inclusive, que é a Braskem processando os moradores por exigir reparação, justiça e memória. Para finalizar, também foi mencionado sobre as falhas sistemáticas burocráticas e ou se já existe algum tipo de legislação. A legislação nacional existente, apesar de ser limitada, ela deveria ser efetivada para proteger as vítimas em casos de desastres, crimes socioambientais, especificamente em Maceió, Alagoas, Mineral. Isso não está acontecendo, né? Então, os relatos que nós estamos percebendo aqui só vêm a ratificar isso. Então, eu queria fazer esses breves comentários com relação às perguntas que foram feitas, principalmente as direcionadas a Maceió, Alagoas. É isso. Thank you very much, civil society. And now we turn over to the state for your time in response to questions or any other information you wish to share. I see someone's hand is up, but this is not the time for civil society. That time has passed. Just to explain the process, we're now on the state response, and then we have the closing of the hearing. Please go ahead, representatives of the state. Muito obrigado, senhora presidenta, e obrigado também aos comissários pelas perguntas, ao relator especial, e também pelos comentários das vítimas, famílias. No que tange às perguntas, algumas dessas perguntas, elas se complementam, tratam de assuntos parecidos. Então, eu gostaria de pedir que três integrantes aqui da delegação falassem sobre o assunto. Inicialmente, Luiz Gustavo Lobano, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, depois Jair Schmidt, presidente do IBAMA, depois Isabel Penido, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Por favor. Obrigado, Pedro. Obrigado, presidenta, comissários, e novamente o Ministério dos Direitos Humanos demonstra solidariedade também à escuta de atingidos e atingidas por esses quatro contextos específicos. E a minha resposta vai passar por dois instrumentos que compõem hoje a agenda normativa de direitos humanos em empresas no Brasil. O primeiro deles é o projeto de lei 572 de 2022, que é construído a partir de uma demanda social com o suporte do Conselho Nacional de Direitos Humanos em 2022, e pretende ser a lei marco sobre direitos humanos em empresas no Brasil, prevendo diversos mecanismos de prevenção, de monitoramento, de responsabilização e de reparações quando das violações de direitos humanos por empresas. Este projeto ainda está em tramitação na Câmara dos Deputados, no Congresso Nacional, e conta
com amplo apoio do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, o que reforça o interesse do Estado em, de fato, fortalecer a sua atuação nessa agenda. E o segundo instrumento, como citado anteriormente, diz respeito à Política Nacional de Direitos Humanos e Empresas, que está, neste momento, em processo de desenvolvimento, a partir do grupo de trabalho interministerial instituído por um decreto presidencial no ano passado. E aqui eu gostaria de citar dois artigos desse decreto para trazer um pouco mais de substância a essa resposta. O artigo 2º desse decreto diz que competirá ao grupo de trabalho interministerial elaborar estudos sobre os ordenamentos jurídicos nacional e internacional de proteção de direitos humanos com relação à atividade empresarial, com vistas à elaboração e implementação da Política Nacional de Direitos Humanos e Empresas. Veja, esse inciso desse artigo diz que é responsabilidade desse grupo, e que é o que está sendo feito ao longo desses meses de trabalho, um levantamento normativo sobre o que já existe na legislação nacional, nas convenções internacionais ratificadas, que possam suportar as diretrizes que estão sendo desenvolvidas nessa política, para além do projeto de lei 572 de 2022, que por enquanto segue em tramitação também. E o artigo 3 deste mesmo decreto diz que serão diretrizes para a elaboração da Política Nacional de Direitos Humanos e Empresas, por exemplo, o aprimoramento da efetividade de atuais programas e políticas públicas setoriais relacionadas à defesa e promoção de direitos humanos e o monitoramento para garantia do cumprimento de obrigações referentes aos direitos humanos. Então, por fim, a entrega, o trabalho desse grupo de trabalho interministerial, que vai até o final de 2024, será uma série de diretrizes relacionadas à prevenção, monitoramento, responsabilização e reparação de violações por direitos humanos pelas atividades e operações empresariais, para que essa agenda de fato possa evoluir a partir desse amplo interesse do Estado brasileiro em avançar com esse tema. Obrigado. Boa tarde novamente. A mim me coube tratar da pergunta relacionada a licenças ambientais e responsabilização, e eu vou abordar essa pergunta em três elementos essenciais. Tá? Acho que o primeiro elemento nós devemos considerar todo o arcabouço legal que existe no Brasil para tratar do licenciamento ambiental, de emissões de licenças para empreendimentos, pessoas físicas ou jurídicas. Desde a Constituição Brasileira, né, que de maneira inovadora, em 1888, estabeleceu em seu artigo 225 um comando específico para que determinados empreendimentos que causassem potencial impacto ambiental, potencial dano ambiental, que eles passassem por um processo de licenciamento ambiental a partir da avaliação desses impactos. Subsequentemente, há também um arcabouço de leis ordinárias que estabelecem um conjunto de medidas para verificação desses impactos relativos às diversas atividades, seja mineração ou outras também que causam impacto ambiental. E também no desenho federativo nós temos um Conselho Nacional de Meio Ambiente, composto por órgãos estaduais, órgãos federais de meio ambiente e também por representantes da sociedade civil, que estabelecem normas complementares relacionadas a empreendimentos e os procedimentos de como devem ser licenciados e fiscalizados. Então, esse arcabouço geral, ele traz as regras e os elementos essenciais para que, tanto na esfera federal quanto na esfera estadual, subnacional ou mesmo municipal, se aplique os procedimentos de licenciamento ambiental. O ponto 2 é sobre o licenciamento ambiental em si. Tá? Essa legislação que eu mencionei, no Brasil, ela organiza o licenciamento ambiental em três fases. Então, inicialmente, o empreendedor ele apresenta uma licença prévia, onde se faz uma análise, um estudo de viabilidade desse empreendimento. Então, existe todo um conjunto de informações requeridas, né, por meio desse arcabouço legal, onde o empreendedor deve apresentar
ao órgão licenciador. Nos casos aqui mencionados, são de Mariana e Brumadinho, ao órgão estadual de meio ambiente. Ele avalia e, eventualmente, o Estado também pode dispor de licenças complementares, mais restritivas do que as federais, para que aprecie essa licença de instalação. Caso seja emitida a licença prévia, parte-se para a fase de licença de instalação, onde o empreendimento também deve apresentar um conjunto de informações para que esse empreendimento ele possa ser instalado, a obra possa ser edificada. E por fim, na terceira fase, depois de todo o cumprimento dos ritos e obrigações na licença de prévia, licença de instalação, é emitida a licença de operação, e nessa licença são estabelecidas diversas condicionantes para mitigação de danos ambientais, para compensação de danos ambientais. Então, esse é o rito de licenciamento ambiental em três fases. Por último, aqui, tratando da responsabilização, no Brasil também a Constituição brasileira ela estabeleceu que a responsabilização por condutas e atividades lesivas ao meio ambiente ela pode ser responsabilizada em três esferas: a esfera criminal, a esfera civil e a esfera administrativa. A esfera administrativa, como eu já havia mencionado, o órgão federal, o IBAMA, ele atuou subsidiariamente, autuando tanto os empreendimentos em Mariana quanto o de em Brumadinho, por cinco infrações ambientais, cada um deles, e aplicou as sanções máximas a esses empreendimentos. No caso de Brumadinho, inclusive, as sanções já foram pecuniárias, as multas, elas já foram quitadas, na esfera criminal e na esfera civil, esses processos ainda estão em curso, ensejando estudos ou informações mais aprofundadas para que se chegue a medidas aí punitivas. Então, eram essas as considerações. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Isabel Penido, pelo Ministério de Direitos Humanos e Cidadania. Eu gostaria de manifestar minha solidariedade aos familiares de todas as vítimas aqui presentes e aos seus representantes. Nós ouvimos com bastante atenção todos os pontos trazidos. Ficou o meu encargo responder as perguntas sobre o sistema de justiça. Não sei se eu terei um tempo hábil, eu tentarei ser breve, mas eu fico à disposição posteriormente. No sistema de justiça tem dois níveis de perguntas, quais que são as respostas e mecanismos em relação aos processos cíveis e quais que são em relação aos processos criminais. Na esfera civil, eu destaco aqui que existe um monitoramento que é feito por meio do Observatório de Casos de Grande Repercussão do CNJ, e também a adoção aqui, um grande debate dentro do CNJ sobre processos estruturais, tais como alguns casos aqui mencionados são representativos. Eu destaco que no Brasil é um dos poucos países que tem as ações civis públicas regulamentadas por lei, não é apenas construção jurisprudencial, com um rol amplo de legitimados e também a possibilidade de outras ações coletivas, como ações populares, que podem ser capitaneadas por pessoas, por particulares. E também o judiciário tem trabalhado algumas capacitações, formações sobre direitos humanos e empresas, inclusive levando em conta o relatório muito importante da Redesca sobre direitos sociais, econômicos, culturais e empresas, que foi destacado tanto pelo comissionado Carlos Bernal como pelo relator Javier Palumbo. Em relação às respostas e às medidas do sistema de justiça criminal, as medidas estruturais, há uma série de recomendações da Comissão Interamericana e de sentenças da Corte sobre a participação das vítimas no processo penal, e há uma série de medidas e diálogos que vêm sendo feitos, estão sendo feitos com o CNJ e com o Conselho Nacional do Ministério Público em relação a essa tentativa de ampliação do acesso às vítimas sobre os andamentos processuais e também das suas
participações. Exemplo disso é a existência de resolução do CNJ, né, sobre o tema aqui de ampliação do acesso à justiça das vítimas. Ouvindo, acho que cada uma das partes peticionárias, né, sobre o impacto disso nos casos concretos, a gente compreende, acho, como Estado, todos os órgãos aqui presentes, que ainda há um grande caminho a ser percorrido, né? Então, nós tomamos notas dos pontos que foram trazidos, né, e esperamos conseguir seguir em diálogo para pensar em como construir esses caminhos. E, finalmente, eu aponto também que vários órgãos públicos e também os órgãos do sistema de justiça hoje possuem ouvidorias, que são canais para participação social e para que essas demandas sejam construídas e também canalizadas. Então, eu encerro aqui, né, esse meu espaço de fala, mas coloco o Ministério de Direitos Humanos à disposição para seguir em diálogo. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora presidente. O Estado encerra. Thank you very much, representatives of the state. This has been a very, I think, emotional hearing for all of the families who lost members in the multiple tragedies here, and who consider that there's been very little justice. In fact, there has been very little justice and very little accounting and reckoning for the tragedies that have occurred. I am really, as country rapporteur, also very concerned about parents and families who have been charged, I suppose, for social protest. And I'm not quite sure what is the status of those charges, but we will look into it. I think we will follow this up within the commission to ascertain the trajectory of those charges. And also this, you're suggesting that these are reprisals, and I think that's quite concerning. We note that the state has a number of policies in place and laws, and also that there's a commitment to strengthen enforcement of the regulatory framework, but also of the justice framework. I think this is, of course, a work in progress. And I think it's really important, as we say, that nothing can change if we don't speak about it. And the importance of hearings like this is that the commission has a platform not only to receive information, but also for a wider community to have an understanding of violations that have occurred and of the dimensions of state accountability, particularly, but not only complying with national constitution and law, but also with the American Convention on Human Rights. So I want to thank everyone for their participation, civil society, for your courage and your determination and your resolve. And I also want to thank the state for your constructive engagement and your willingness to listen openly and to be and to hold state actors accountable. So with that, I want to bring this hearing to a close, and just to say that the commission awaits any information you want to send in writing. Now, I think we have to take a picture, and I'm please apologizing for the noise of my dogs next door, but let's take a picture. Muchas gracias. Voy a tomar la foto. En 3, 2, 1. Gracias. Buenas tardes. That's it. Thank you, everyone. Muito obrigada. Gracias. Obrigado. Muchas gracias. Boa tarde a todos. Familiares das vítimas, especialmente. Obrigada. Até logo. Até logo, boa tarde, bom final de semana. Obrigado a todos, bom final de semana.